Oi, gente, eu sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciantes e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda. Não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. E se você já me acompanha, obrigada pela companhia. Verifique se você realmente é inscrita no canal. E ó, vamos dar like, gente. O like de vocês é o pagamento da artesã. Não esqueçam do like de vocês. Antes de começar a ver o vídeo, já clica no like, tá? Porque é o nosso pagamento, é a forma do YouTube espalhar esse vídeo para mais pessoas. Deixe nos comentários críticas, sugestões de aula. Quero saber até onde esse vídeo vai. Coloca da onde você é. Eu sou do Rio de Janeiro, Baixada Fluminense, tá? Então, São João de Meriti, Vila dos Teles. Delícia, voltou sempre. Então, deixe a cidade de vocês, da onde vocês são, de que estado desse Brasil, que eu quero saber até onde esse vídeo vai atingir, tá? Então é assim, hoje nós vamos fazer mais um barrado de pano de prato, é mais uma sequência da nossa régua de alfabeto, tá? A nossa réguinha, a nossa régua G. Essa réguinha aqui que nós vamos fazer. Com essa régua, nós vamos fazer este barrado lindo de bonito aqui, ó. Fica um barrado delicado, bonito. Nós vamos aprender também a fazer esse tipo de babado, ó, com pregas macho. Dá um movimento diferente. É um tipo de babado diferente, ó. Tá? Fica perfeitinho, fica muito bonitinho. A traseira fica assim, tá? Gastando pouco. De aviamento, nós só gastamos isso aqui, ó, gente. Que na verdade é opcional. Se você quiser, você pode botar só o laço aqui em cima. Ó, fica super bonitinho, chama a atenção, chama o olhar da cliente. Ó, o acabamento fica perfeito. E ó, esse babado fica muito legal, gente. Ó, espero que vocês gostem. O passo a passo tá bem detalhado, vai dar para você Domingo acompanhar. Passado passado foi Páscoa, né? Então eu espero que vocês tenham passado uma boa Páscoa, que a Páscoa de vocês tenha sido em família e com saúde. Eu sempre peço fartura e prosperidade para todas vocês, mas agora o principal, gente, é a saúde, porque são raras as famílias que não tem algum, que não perdeu algum parente, que não perdeu algum amigo. Então, assim, a gente tem que pedir saúde, muita saúde para o lar de vocês, para os filhos, para os netos, para o esposo, para a esposa, tá? Para as noras. É muita saúde, porque com saúde a gente pode qualquer coisa. Então, feliz Páscoa, fiquem com Deus e ó, vamos trabalhar, Então, meninas. meus amores, nós estamos vindo numa sequência de aulas onde eu estou ensinando vocês a fazerem réguas para barrados, para ajudar vocês a diversificar, né, o trabalho de vocês e vender mais, consequentemente. E a última régua que nós fizemos foi essa aqui, que é régua F, tá? Hoje, nós vamos fazer a régua G. Essa régua G dá para você diversificar ela de várias formas, tá? O molde dela é rapidinho de fazer. Você vai pegar numa folha de ofício, uma folha de papel que você tem em casa, um retângulo de 21 por 10 centímetros. Tá? Nesse retângulo, na parte superior dele, você vai marcar 3 centímetros e fazer um pontinho. Na parte inferior do outro lado, você vai marcar
3 centímetros também. Tá? Aí você vai fazer o quê? Você vai dobrar ele ao meio. Nessa dobradura que você fez no meio, de baixo para cima, você vai fazer um pontinho nos 6 centímetros, tá? Marca 6 centímetros. E com essas três marcações aqui, nós vamos fazer uma onda. Desse 3 centímetros até esse pontinho aqui, você vai fazer uma onda, tá? Você vai arredondar, descer, arredondar, subir e parar aqui no pontinho. Beleza? E a mesma coisa você vai fazer aqui. Você vai continuar essa ondinha, descer, subir, já encontrando esse outro pontinho aqui, tá? E você vai ter isso daqui, ó. Aí agora nós vamos recortar. E vocês vão ter isso daqui, ó, tá? A régua para barrado G, que as nossas réguas têm a nomenclatura dela é o alfabeto. Essas são réguas que eu invento, tá, gente? Que eu faço de acordo com a minha criatividade. Nada impede que vocês comecem uma sequência diferente, coloquem uma nomenclatura diferente, fazendo outros tipos de desenho, tá? Isso é só uma ideia. Vamos reservar nossa régua e vamos ao material que vamos utilizar. Então, primeira coisa que nós vamos ter, né, que providenciar é um tecido de pano de prato. Você vai comprar ele do jeitinho que você compra aí na sua casa. Eu compro o meu a metro, faço bainha nas duas laterais, uma bainha bem estreitinha, ó. Com acabamento perfeito com essa bainha. E se você faz o barrado só numa extremidade, a outra extremidade é só você não cortar a orelha, porque a orelha protege o tecido, ele não vai desfiar. Se você faz como eu nas duas extremidades, eu costumo fazer, né, nas duas extremidades, quem acompanha o canal já sabe, eu faço um barrado principal, que é um barrado mais decorativo, que é o que nós vamos fazer hoje, e na outra extremidade eu faço um barradinho estreito com um elozinho de tecido para a dona de casa pendurar na sua cozinha. Esse barrado secundário é essencial, faz muita diferença para quem quer comercializar, tá? As suas peças. Aí tá. Nós vamos precisar de um tecido para barrado. Eu escolhi esse tecido aqui florido, tá? Que é um estampadinho floral, com a base no tom rosa. Ele, na largura, ele vai ser 3 centímetros a mais que a largura do seu pano de prato, porque eu quero que sobre 1,5 centímetros de cada lado para fazermos o acabamento, tá? Agora, no assim, no comprimento, ele vai ter 15 centímetros, tá? Ou seja, ele vai ser um tamanho que dê a altura da sua régua, tá? E um pouquinho a mais, beleza? Para você poder riscar, né? Nós vamos precisar também que nós vamos colocar na parte de baixo um babado, tá? Ele no comprimento tem 8 centímetros, tá? Na largura é o dobro do tamanho do seu pano de prato, da largura do seu pano de prato. Eu fiz bainha na lateral, nas duas laterais. Virei 0,5 centímetro, mais 0,5 centímetro e fiz uma costura. E na parte de baixo também fiz a mesma coisa, 0,5 centímetro, mais 0,5 centímetro, passei, vinquei e fiz uma costura na beiradinha, tá? E aqui na outra lateral, na lateral de cima,
eu costurei um bordado inglês. Aí, esse bordado inglês, ele é curtinho, mas ele poderia ser um pouco maior também, não tem problema, tá? Contanto que sobe um pedaço de tecido para você ver. Ele vai ficar aqui na beirada, esse babado. E nós vamos precisar também de um pedaço pequeno de bordado inglês e um passa-fita bem pequenininho, que vocês vão ver, ou um aviamento que vocês tenham em casa. Isso vocês vão ver como nós vamos fazer lá na hora de botar o barraco. Aí aqui, ó, primeira coisa que nós vamos fazer é cortar o nosso tecido, tá? Nosso barradinho. Aquela nossa réguinha que nós fizemos, ela é a metade, tá? Então, o que nós vamos fazer? Aqui a dobra do tecido, eu vou contar 2 centímetros e vou colocar ela aqui, tá? Ó, 2 centímetros pra cima e vou colocar minha réguinha aqui. Aí, nós vamos riscar a parte de cima da régua, ok? Aqui eu tô riscando, gente, com lápis HB, tá? Que ele é macio e fácil de riscar. Deixa eu falar uma outra coisa pra vocês. Se eu quisesse, eu também poderia colocar desse lado aqui. Aí já ia ficar um outro tipo de barrado, tá? Mas para esse barrado que nós vamos fazer hoje, eu quero que essa parte aqui, ó, seja o meio do barrado. Aí, vocês vão observar que ele parou aqui. Então, nós vamos continuar. Eu vou botar aqui, ó. Aí, não sei se tá dando pra vocês verem o risco. Nós vamos cortar em cima desse risco. Nós só riscamos a parte de cima da régua. E vai ficar assim. Esse é o nosso modelo da nossa régua, tá? Desse jeitinho aqui. Antes de colocar esse barrado aqui, o que que nós vamos fazer? Nós vamos preparar o nosso babado. O nosso babado, ele vai ser de pregas, tá? O tecido do nosso barrado, nós vamos dobrar o meio. Vamos dar um piquezinho aqui no meio para saber onde é o meio dele. Vamos dobrar aqui o nosso pano de prato para saber também onde é o meio dele, dando um piquezinho. Ó. Tecido do pano de prato avesso para cima, tecido do babado com a frente para cima. Alfinetamos aqui pique com pique. E, ó, beiradinha com beiradinha. E aqui nós vamos fazer, nesse excedente de tecido, vamos fazer pregas, tá? Aí, você vai ver o tamanho da prega que você quer fazer. A minha prega, ela vai ser assim, ó. Eu vou fazer uma prega na lateral pra dentro. Aí, a próxima vai ser na direção dela mesma. Aí, a próxima na outra direção. Uma prega pra cada lado, porque eu quero pregas macho, tá? Como que vai ficar, gente, ó.
ela vai ficar nesse modelinho aqui. Então, são pregas macho, tá? É assim que faz. Então, uma pra dentro, a outra pra fora, uma pra dentro, a outra pra fora, uma pra dentro, a outra pra fora, uma pra dentro, a outra pra fora. O tamanho das pregas, das ondinhas das pregas, você vai decidir aí. O ideal é fazer com alfinete mesmo. Depois que fizer assim com alfinete, estiver do jeitinho que você quer, igualando um lado e outro, você vai passar uma costura aqui, ó, na beiradinha do tecido, tá? É uma costura de proteção para que você possa tirar os alfinetes e colocar o restante do barco. Aí vai ficar assim, ó, tá? Aproveita, dá uma passada para baixar direitinho, assentar direitinho as preguinhas. Aí nós vamos pegar o barradinho que nós, ó, que nós cortamos e riscamos. Aqui, eu não sei se dá para vocês verem, tem um vinco no meio, tá? Se vocês quiserem, vocês podem fazer um piquezinho, mas já tem um vinco. Eu vou fazer um pique só para vocês visualizarem melhor, tá? Aí nós vamos fazer o quê? Nós vamos colocar ele aqui em cima com o avesso para cima, tá? E nós vamos colocar pique com pique para ficar exatamente no meio do tecido do pano de prato também. Alfinetamos. Aí nós vamos alfinetar toda essa partezinha aqui, tá? Ó, desse jeitinho aqui, todo alfinetado. Não vamos dobrar agora essa parte aqui não, tá? Nós vamos lá para a máquina, vamos fazer uma costura aqui, ó, de um pezinho de máquina, com retrocesso no início e retrocesso no final. Aí, se vocês quiserem aprender o que é um pé de máquina, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula de pé de máquina, tá? É só clicar, a gente já vai direto para a aula. É muito bom aprender desse jeitinho aqui, ó, gente. Um pezinho de máquina, tá? Aí, nós vamos dobrar essa parte aqui. Nós vamos virar ela para cá. Sendo que o babadinho vai ficar pendurado, ó. E nós vamos virar só essa parte aqui, tá? Ao virar essa parte, procura puxar bem o barrado para que não fique aqui, ó, embolado, tá? Aí, depois de você passar a parte da frente, vamos dar uma passada também na parte de trás para esticar bem esse pano de prato para não ficar emboladinho aqui, ó, tá? Jogando o tecido do pano de prato para cá, ó. Aí, assim, se você, eu vou utilizar a cola de tecido para estabilizar isso aqui, que eu quero esse tecido bem coladinho aqui, tá? Se você não tiver cola de tecido, não tem problema, só alfinetar, dobrar aqui essas laterais, ó, pra dentro, na direção, ó, na direçãozinha do seu pano de prato, estabilizar com alfinete. Mas eu vou colocar a minha colinha, por quê? A minha cola de tecido, porque eu quero que ele fique bem certinho, tá? Bem esticadinho, não quero que ele fique fofo. A cola de tecido, gente, ela é um facilitador, tá? Ela substitui em algumas peças, alguns aviamentos, ela substitui com muita precisão os nossos alfinetes. Ó, você pode ver que com a cola não preciso de usar alfinete, tá? Aí tá, nós vamos, agora tá aqui já direitinho, ó, a barradinho lateral já no lugar certinho, ó, tá? De um lado, de outro, dobrado direitinho. Aí,
Nós vamos colocar aqui nessa região mais alta, que é uma região mais quadradinha, nós vamos colocar um bordado inglês em forma de babadinho também. Nós vamos cortar ele o dobro, tá? De tamanho. Aí, todo bordado inglês tem essa pontinha mais alta. Eu dobrei ela, tá? Pra ele ficar retinho em cima. Que todo bordado inglês tem uma pontinha, deixa eu ver, ó. Todo bordado inglês, ele vem assim, ó. Uma lateral dele vem assim, ó, em ondinhas. E eu não quero isso, porque eu quero acabamento bem perfeitinho aqui. Bordado inglês tem frente e verso. Eu vou fazer uma bainhazinha aqui, rápida. Então, aqui eu vou fazer um babadinho. Mas como é uma região tão pequenininha, eu vou fazer um babado franzido, tá? E esse babado franzido vai ser com linha e agulha. Aí, de que jeito? Ó, nessa partezinha aqui, vê aonde é a frente do seu bordado inglês. A frente do bordado inglês, gente, é sempre o lado onde a linha tá mais brilhosa, tá? Aí, ó, nós vamos fazer um alinhavo bem pequenininho aqui, com pontinhos bem pequenos, tá? Vamos, ó, franzir aqui, que dê no tamanho dessa partezinha aqui, tá? Ó, o franzido vai ficar aqui do tamanhozinho. Você pode ir lá na máquina e passar uma costurazinha aqui. Aqui eu tenho um pedaço de passa-fita. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar o passa-fita aqui, tá? É um pedacinho só. Pode ser qualquer tipo, gente, de aviamento que vocês tenham, beleza? Ele vai ficar aqui, tá? Vou levar lá pra máquina e nós vamos costurar ele aqui. Então, eu vou aproveitar que a linha da máquina, a linha de cima tá branca, e vou fazer essa costura aqui. Costura. Então, aqui, ó, nós vamos fazer uma costura embaixo de onde está a fita, na lateral, em cima de onde está a fita, na outra lateral, e arrematar. Beleza? Depois que fizermos isso, eu vou trocar a linha da agulha e vou fazer uma costura aqui, ó. Eu vou puxar isso pra cá e vou vir fazendo um caseado nessa beiradinha aqui. Ó, nessa beiradinha aqui. E venho com uma costura também aqui, ó, de um pezinho de máquina, tá? A Glácia, eu não tenho nenhum tipo de ponto decorativo na minha máquina. Eu só tenho o ponto reto, não tem problema. Na beiradinha, você vai fazer o ponto reto, aquele menorzinho que você tem. Depois que fizer ele, você vai vir costurando, fazendo caseado à mão, tá? Porque quem não tem ponto decorativo, quem não tem zigue-zague, ponto de caseado na sua máquina, tem que aprender o caseado à mão. Porque quem faz barrado uma hora ou outra vai ter que ter esse caseado. Então, você tem que aprender a fazer o caseado à mão. Tem aqui no canal uma aula de caseado à mão. Eu vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula de caseado à mão, tá? E vocês podem clicar também num cardzinho aqui em cima. Vai direto para a aula. Conhecimento, gente, é poder. Agora nós vamos trocar a linha. A linha de cima eu vou trocar por essa cor aqui, tá? Poderia ser rosa, azul, mas eu prefiro essa cor aqui, que eu acho que ela fica em destaque e não destoa de cor nenhuma. Quando eu casei, geralmente eu uso esse calcador aqui, que é um calcador largo, que vai dar para ver perfeitamente o tecido, né, do barrado e o tecido do pano de prato. Aí na hora de casear fica muito melhor.
Tá aqui. Aí aqui eu vou fazer um desenho com a caneta que apaga, caneta fantasma, caneta mágica, na verdade, eu compro ela como caneta mágica, tá? Eu vou fazer esse desenho aqui, ó, esse risco aqui, acompanhando o desenho, ó, o desenho do barrado, né? Eu vou fazer dois. E aqui eu vou fazer o caseado em cima do risco, tá? Mas isso aqui, gente, é opcional. E vai ficar assim, ó, gente, tá? O nosso barradinho. Aqui em cima, eu fiz um laço, tá? Pra colocar aqui em cima. Fiz o laço na cor do babado. Pra ficar tudo organizadinho direitinho. Esse laço aqui, já tem uma aula dele no canal, tá? Que é laço de tecido. Eu vou deixar o link dessa aula de laço de tecido na descrição do vídeo. E vai aparecer um cardzinho aqui em cima. É só clicar, já vai direto pra aula. O tamanho desse laço aqui, eu utilizei um tecido de 21 por 11 centímetros. Um retângulo de tecido de 21 por 11. Vai ficar um lacinho desse tamanho, exatamente... Ó, do tamanho aqui dessa base aqui de cima, tá? Aí você vai estabilizar o lacinho aqui. Você pode estabilizar o seu laço costurando todo ele, ou você pode utilizar a cola de tecido. Você pode também dar uma primeira estabilizada com a cola de silicone fria. Mas aí é só uns pinguinhos, tá, gente? Pra você poder vir com a agulha e a linha, fica melhor. A cola de tecido, depois que ela cola, ela não sai, tá? Porque ela é uma cola já feita própria pra tecido. Principalmente algodão, tecido de algodão e tecido de algodão, tá? Aí eu passo a cola assim, ó. Em todo o lacinho, porque eu quero que ele fique sempre abertinho. Mesmo a dona de casa lavando, ele vai ficar abertinho, tá? Vou botar ele aqui. Eu utilizo o ferro para acelerar o processo de colagem, tá? Mas sem utilizar o ferro, ele cola da mesma forma. E tá, ó, prontinho o nosso barrado. Esse barrado é bem bonitinho, você pode diversificar nas cores, tá? Ó, ele fica super bonitinho, delicado, ótimo pro Dia das Mães, tá? Presentear pro Dia das Mães. Se você quiser aprender, porque nessa aula eu só fiz o barrado principal. Se você quiser aprender a fazer o barrado secundário com um elozinho de tecido, tudo direitinho, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula de 3 dicas de acabamento para pano de prato. Nessa aula vocês vão aprender a fazer o barrado secundário, vocês vão aprender a fazer esse tipo de bainha, tá? E ainda vão de quebra, de bônus, aprender a fazer a customização do tecido de pano de prato. Que fica bem legal, tudo acrescenta, e tudo que acrescentar valor à sua peça, tudo que tornar a sua peça diferente das outras que estão sendo vendidas, gente, é chamariz para cliente, tá? Então faça, vou deixar o linkzinho aqui em cima, vai aparecer um izinho aqui em cima, é só clicar, já vai direto para a aula. E ó, principalmente esse tipo de babado aqui, ó, é um babado que dá um movimento muito legal para o barrado de vocês. E tá prontinho aqui, ó, o nosso lindo barrado de pano de prato. Um grande beijo no coração de todas, espero que vocês tenham gostado.
Fiquem com Deus, boas vendas e até a próxima aula, se Deus quiser.